Muito obrigada. Para continuarmos, vamos ouvir uma moda muito conhecida em todas as ilhas açorianas, Pezinho. Bye.
vendia panelas, ganhava dinheiro. O pai do ladrão que era paneleiro, o pai do ladrão que era paneleiro, fazia panelas, ganhava dinheiro. Fazia panelas, ganhava dinheiro. O senhor ladrão que andas de jeirinho, o senhor ladrão. Na roda sozinho não hei de ficar. Quero ir à roda escolher meu par. Quero ir à roda escolher meu par.